lazy Sunday mornings, hiding under covers. I don't mind staying in with you. Play your favorite movie, laying right beside me. I don't mind when it's just us two. That corner coffee shop we like to go. Late night walks with you to take me home. With you I never feel alone. These little songs make me glad to call you mine. And you have got my head in the clouds. Oh. 1, 2, 3. All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything. Simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face. Oh, I don't need too much. Just your simple love and it's everything. To the market, strolling hand in hand, exchanging letters when you're away. Don't need any effort when we are together. We always have fun throughout the day. I'll do anything to get your attention. When you say you love me, I seem to ascend to the heavens above, where we fall in love. I don't know what I would do without you. Because all I need is you. Make me fly to the clouds. 1, 2, 3. All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything. The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face, so I don't need so much. Just your simple love and it's everything. Can't imagine living life alone if we were to go a separate ways. Cause with you who knows how far we go? Don't you know that all that I need is your body next to me on rainy days? Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything. Comfortable, and no one seems to hold me like you do. You're so wonderful, a star could never shine as bright as you. Even the dark, they still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel so lucky I met you. It's not logical the way I feel when you walk in the room. It's not optional. It's not optional how gravity just pulls me right to you. To you. Mm-mm. Even the dark, they still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes.
comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel so lucky I met you. Spend my whole life waiting for someone like you, baby, and all these broken roses led. So lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel so lucky I met you. Bom dia, amores. Hoje é sexta-feira e toda sexta-feira eu tiro um tempo maior pra leitura, porque é o dia que eu não tenho pilates, é o dia que eu tô mais livre, assim, pra ler. E hoje eu tenho algumas coisas pra resolver, então eu vou mostrar pra vocês isso também. Eu estou aqui na lavanderia, lavando minha roupa. Enquanto a roupa lava, eu vou aqui perto resolver algumas coisas. Meu celular tá precisando de uma película nova. E a leitura da vez é esse livrinho aqui, que era pra eu ter terminado nos 5 livros em 5 dias, mas eu só consegui ler 4 livros em 5 dias. E esse aqui ficou pra depois. E ele é basicamente cartas que esses dois homens trocam durante, antes da guerra, antes da Segunda Guerra e durante, parece. Aparentemente, ele é um clássico que foi redescoberto. Fizeram uma nova edição
desse livrinho aqui. E eu estou muito intrigada. Comecei a ler a primeira carta. No início tem uma introdução. Fala muito sobre uma pergunta que a gente se faz muito quando a gente está começando a aprender sobre a Segunda Guerra Mundial, que é: eles não perceberam o que estava acontecendo? E eu acho essa pergunta muito atual por causa dos conflitos geopolíticos que estão ocorrendo neste momento no planeta. Tanto o recentemente o da Rússia com a Ucrânia e o de Israel com a Palestina. Esses conflitos geopolíticos, eles geram uma comoção mundial. Essa pergunta, eu acho ela muito atual. Eles não perceberam que eles estavam fazendo isso com os judeus? E na época que esse livro foi publicado, ele aparentemente foi publicado com o nome de um homem, porque na época, né, gente? Um século atrás, ainda era difícil para as mulheres serem publicadas. Então, essa nova edição está sendo publicada pelo nome real da autora, que é uma mulher, que é o máximo. Então, eu estou ansiosa para ler esse livro aqui hoje. E eu acho que eu consigo terminar ele hoje ainda. Não sei, porque eu tô de ressaca literária. Gente, a ressaca chega para todas. Esse vídeo que eu gravei de 5 em 5, acabou que eu não consegui ler nada essa semana, gente. Eu estou desesperada. Vou continuar aqui a minha leitura, mas antes eu vou resolver algumas coisas. Eu preciso também comprar lentes de contato, que aqui perto também tem. Enquanto isso, a roupa fica lavando e daqui a pouco eu vou pôr pra secar. Mas é bom que dá um tempinho pra eu ler em paz. Você é mimado, meu filho. Muito mimado. Filho. Oi, amores. Pra quem não sabe, eu sou extremamente míope. Eu sou bastante cega. Enxergar pra mim é um tópico sensível, porque eu simplesmente não enxergo sem óculos. E eu estou sem lente, igual eu falei pra vocês. Fui lá, comprei, só que vai demorar 7 dias úteis pra chegar. E até lá eu vou ter que ficar só de óculos. Acabaram-se as lentes, acabou-se a felicidade. Eu vou passar 24 horas de óculos tentando enxergar. Se você é míope que nem eu, você vai se identificar com esse relato, porque ficar de óculos 24 horas por dia é um saco. É por isso que o míope vira míope, porque ele começa tendo que, pra enxergar de longe, usar óculos. Aí ele fala, não, mas tem esse momento aqui do meu dia, não preciso. Aí não usa, aí quando vai ver já tá com 5 graus de miopia. Foi assim comigo. Mas enfim, deu uma boa chovida. O tempo fechou muito e agora, tipo assim, simplesmente abriu. Eu estava pretendendo, ainda estou pretendendo ler um pouquinho, porque essa semana, igual eu falei pra vocês, eu não li nada. Estou uma ressaca, menino, que tá me dando ódio já. E aí, pra sair da ressaca, eu vou tentar terminar o livro da Ellie Hazelwood, que tá muito, muito bom. Inclusive, eu vou fazer um sprint agora de 1 hora, pegar um cafezinho, que vocês sabem que tem que ter. Pegar um cafezinho e fazer um sprint de 1 hora agora. E é isso, vamos comigo. Amores, estou provando Super Coffee pela primeira vez na vida. E se eu viciar nesse negócio, eu tô ferrada, porque é muito, muito caro.
É gostosinho, parece um whey. Eu acho que até tem proteína. Tem bastante proteína, na verdade. Ele não tem lactose. Coloquei aqui na última live da maratona de leitura do GF. Nossa, gente, passou tão rápido. Hoje já é dia 27 de janeiro. Vou deixar o sprint aqui rodando. Companhia para ler. E vou mostrar para vocês minhas leituras, né? Vocês já sabem quais são. Esse livrinho que eu falei que eu tava lendo. Não avancei nada ainda. Esse aqui que eu tô gostando, mas ele é um pouco lento, tá? Ele é um pouco diferenciado, então requer ali um pouco de atenção, mas é muito bom. E esse aqui que eu tô amando, e eu tô na página 50 no momento, que, como eu disse pra vocês, ressaca literária. E agora eu vou fazer um sprintzinho de uma hora, eu vou colocar um timer na tela. Vou ficar uma hora lendo. Vamos. Amores, terminei meu sprint de uma hora e eu consegui ler 25 páginas. Acho que tá bom. Quer dizer, bom, bom, bom não tá, mas, né, a gente releva. Gente, eu tô rindo tanto com esse livro é muito engraçado. A Ellie Hazelwood tem um humor que combina muito com o meu, então eu fico rindo igual a doida aqui sozinha. Ai, que sensação maravilhosa, como é bom ler. E a personagem principal, ela tá concorrendo num processo seletivo pra ser professora do MIT, que é uma universidade que vai proporcionar várias oportunidades de pesquisa pra ela. Ela é física teórica. E o nosso querido interesse romântico é físico experimentalista. E eles têm meio que uma rixa, né? Os teóricos e os experimentalistas. Eles têm uma rixa lá, sei lá por quê, um se acha melhor do que o outro. Então eles já são, assim, rivais acadêmicos. Já temos aí, rivais acadêmicos. E ele é um professor do MIT e ele tá na banca que vai decidir se ela vai conseguir o emprego ou não. Eu espero muito que ela consiga, eu acho que ela vai conseguir, não é possível. Não é possível, ela é maior. Ela é muito inteligente. Mano, dá uma raiva, e a Ellie fala muito disso nos livros dela, porque o meio acadêmico, ele é machista, assim como todos os meios de todos os lugares do mundo são machistas, o acadêmico também é. Então eles escutaram o pessoal da banca falando dela, falando que tipo, nossa, mas ela é tão nova e bonita, daqui a pouco ela engravida e a gente que vai ter que dar aula por ela. Voltamos, né, ao negócio da licença maternidade. Ah, vá tomar banho, viu? Vá tomar banho. Olha, eu fico revoltada. Fico revoltada, que raiva.